Beleza, pessoal, daqui fala o angolano número 003. E estamos aqui para criar um novo... Bem, eu tô aqui para fazer uma campanha para toda a gente que segue o iPartnerCraft, que o Greg Silpex saiu do canal e eu fui, como é que eu posso dizer? Tomar conta do lugar dele, né? E eu tô aqui, eu sou o novo pessoal do canal. Meu nome é Diego, eu... Eu sou meio gay, né? Mas... Tudo como é, o homossexual é... Mas o que estás aqui fazendo? Oh, Diego, sai! Sai do meu quarto! Toma, então, o que é isso? Oh, desculpa, tô show! Olha agora. O Diego, pá. Sempre. Tá a fazer vídeo. Tá, pronto, agora fazemos vídeo, não é? Boas, pessoal, que falso Specs. O Diego foi à casa de banho, espero que ele se demore muito tempo. Vai, não vou nada à casa de banho. Fica aí à porta. Ok. Estamos aqui em mais um episódio da Hardcore Achievements. Eu tenho um microfone novo porque o outro deixou de funcionar. Foi por isso que o último episódio ficou sem som, sem eu ter descoberto. Que não tinha som, mas hoje vamos fazer mais achievements, né? Então vamos fazer este do peixe, porquê? Porque eu encontrei, voilà, temos stick, e com stick faço a fishing rod, e com a fishing rod apanha-se peixe, e com peixe come-se, né? Anda lá, eu quero peixe para moi. Bem, a vida de pescador é um bocado má. É só esperar que aquilo baixe e puxamos, né? Tão direito. A minha voz também está esquisita porque eu estou meio constipado. Hã? O quê? Hã? O quê? Hã? O quê? Hã? Aconteceu alguma coisa? Não? Ok. Vida de pescador é uma seca secante. Olha lá, apanhei alguma coisa, pá. Tirar ao ar e... Pau! Vamos! Vamos! Peixinho! Peixinho! Anda cá, peixinho! Exatamente, peixinho, já! Não? Ok. Vamos ver se na região costeira há peixe. Vá, anda cá, peixinho. Peixinho lindo. Fartei-me. Não, sinceramente, pá, está-me a chatear. Nunca demorou assim tanto tempo para apanhar um peixinho. Os peixinhos são deficientes hoje. Ah, os peixinhos são deficientes, pá, isso tem pena. Ali. Olá, peixinho, vamos ali para o anzol, vamos a correr. Primeiro a chegar ganha... nada. Ganha um aquecedor daqueles muito impotentes, pá. Aqueles que até se cozinha. E fica grelhadinho, hã? Vamos? Espero que... Eu sou espanhol, agora... O Diego ficou espanhol, espero que... O Cardoso tropeçou e levou no cu do... Do Luizão. E partiu o pelvis. Espero que... Os espanhóis falham muito rápido. Espero que... Eu quero apanhar um anzol e quero apanhar um peixe. Fartei-me. Pessoal, quando apanhar um peixe, eu volto. Aleluia, irmão!
Estou aqui há um dia de Minecraft e só consegui este peixe que não dá para cozinhar e finalmente consegui este. Por isso vamos lá cozinhar e ganhar o achievement. Acho que agora está mais difícil de pescar porque agora existem os encantamentos para cana de pesca que faz a pesca muito fácil. Ok, vamos lá. Opa! Ok, então já temos este aqui, certo? Nós precisamos deste de diamantes, porque dá para outros três. Este aqui é duas vacas. Vou procurar vacas por aí que já não lembro onde é que as encontrei. Acho, não sei para que lado é que foi. Onde é que eu procurei as vacas? Ai pá. Oi, oi. Oh, Dinesh, o que foi, Diego? Anda cá aqui. O que é que foi, pá? Mexei nas calças. Ah. Oh Diego, você é homem. O quê? Ah, não adianta, estes pretos, pá. Eu não sou racista, vocês sabem, mas pá, às vezes os pretos fazem-me chorar. Dão-me pena, pá, dão-me pena aí. E espero que dê pena aí, dá pena, né? Oh Diego, fica aí que eu já vou depois de acabar o vídeo. Opa, mas não dá, cara. Oh. Ah, ali vacas. Pá, andei lá duas vaquinhas aqui, pá. Oi, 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 oi. Pera, tá bloqueado, pessoal, tá bloqueado. Oi, oi, já tá. Acho também houve aqui uma mina que eu encontrei que era mais profunda que sei lá o que há. Não, não era esta aqui. Mas era uma aqui perto. Que podíamos explorar. Vaca! Precisa de vaca! Você e você se amem, por favor! Yay! Consegui o achievement! Obrigado, minhas filhas! Sim, não é preciso agradecer. Eu é que fiquei a ganhar. Ok, o próximo acho que vai ser aquele dos diamantes, que é o essencial agora. Acho que foi esta aqui. Ui! Uma creepa! Um creepa! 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 Gripa! Sim, comboio. Eu sei, já vou. Não posso perder o comboio, pera lá. Oh, já se foi embora. Estes comboios não esperam por ninguém, pá. Bem, é melhor voltar. Não encontrei o que eu queria. Ah, falhei. Fui também ver um shipment para fazer um tijolo assim. Olá. Eu recomendo verem dois filmes extremamente engraçados. Terem de ver o Johnny English Reborn, é um grande filme. Fez-me rir por meses. Sempre que me lembro de uma coisa dessas. Opa, faz rir bastante. É um bom filme, Johnny English Reborn, pessoal, o segundo, acho eu. Um bom filme também. De muito engraçado, mas é um bocado mais difícil de perceber. Porque o Johnny English é mais cenas de ação que são engraçadas e o Liar, Liar, que é o filme que eu ia falar, que é o Mentiroso Mentiroso, é mais a falar e faz com que tenham de perceber um bocado melhor, mas é muito engraçado por pessoas a partir da minha idade. É muito, muito engraçado. Ok, está aqui a casa. Bem, eu hoje não estou com vontade de fazer um vídeo muito grande, até que estou com uma dor de cabeça desgraçada. Por isso é que, se calhar, eu não sei quanto tempo de vídeo tenho. Deixei aqui ver um bocado. Aqui.
Tem quase 10 minutos de vídeo. E 10 minutos é pouco, não é? 15 aqui é o essencial, mas não tenho muito mais para fazer. Porque os achievements agora é tipo. É preciso encontrar uma cela, é preciso acertar um esqueleto muito longe, é preciso. Mais para tarde é melhor. 1 km de trilha é melhor quando já estivermos mais avançados. Por isso o único é o diamante, mas o diamante é capaz de demorar tempo. E como é capaz de demorar tempo? Acho que vou deixar para o próximo episódio para irmos procurar diamantes. Mas é isso aí, pessoal. Espero que todos tenham gostado deste episódio. Para o pessoal que só vê Minecraft neste canal, tem de pelo menos espreitar, a dar uma olhadela na série de Half-Life, porque é uma série que quase ninguém vê, mas é uma série muito engraçada que vocês devem ver, porque Half-Life é considerado um dos jogos. Dos melhores jogos do mundo, é muito engraçado e vale a pena ver os jogos de Half-Life, a série de Half-Life, porque é muito engraçada. E agora que eu estou a começar a terceira parte do Half-Life, porque o Half-Life está dividido em 4 partes, a quarta ainda não foi criada, por isso a terceira é a última que é que eu vou dar agora. Vou mandar o episódio depois deste aqui, que vocês devem ver, que é bastante engraçado a série de Half-Life e devem experimentar, ver e se gostarem, instalarem o jogo. E pronto, é isso. Mas é assim, pessoal. Se pega-se a falar, se pega-se a bazar. Tchau!